that made this possible to be here. It's really important for all of us to have a voice. What is this about? This is about breaking the aesthetics and conceptual standards, and it's a reflection of the many faces of any woman, and not just a woman with Down syndrome. Inside Out aims to change it, to create new paradigms, and it wants to be another inclusion revolution through the arts. It includes the model by employing her, and she's here today, Tati Piancastelli. We put together a group of artists that are also here today, and each one of them has interpreted the many facets of Tati, representing the many facets of all the women with Down syndrome. Eu sou Tati Piancastelli, moro em Miami, e tenho 33 anos. I am Tati Piancastelli. I live in Miami and I'm 33 years old. Sou atriz, escritora, blogueira, palestrante, modelo, apresentadora, influencer digital e eu sou independente. I'm an actress, a writer, a speaker, a model, YouTuber, a digital influencer, and I am independent. Essa exposição representa como eu me vejo como mulher. And this exhibition represents to me how I see myself as a woman. The paintings and the photographs represent a lot in my life. A lot of things that have to do with prejudice. So she's really opening more than she's comfortable to. She's really opening herself up. Eu sempre eu penso alto e nunca resisto meus sonhos. She always thinks out loud and she often feels very emotional and it brings tears to her. Bem, eu sou assim, eu tenho muito orgulho de mim, nascendo como assim. She's very proud. She's very proud for the fact that she was born the way she was born. Mas um tipo um pouco os pais, eles me falaram que não sabia andar. Seus pais não sabiam ainda. É que mais ou menos. Foi a mãe. A vaca que me contou. Uhum. E o médico falou coisas que eu não gosto. Sim. Então, quando sua mãe descobriu que estava grávida de Tati, o doutor disse à sua mãe coisas que não eram muito boas. E eu tenho um voo feminino e tenho Patrícia. And she's very proud of her mother, Patricia. And she has her rights. Eu me vejo como uma outra pessoa qualquer, como qualquer outra pessoa que tenha luto que eu quero também. A mulher sozinha. She sees herself as any other person, like anyone else. Você quer morar sozinha? And she really wants to live by herself. I think that's a demand. She has the same rights as any other human being. That's how she sees herself. E eu quero falar uma coisinha.
Quer falar uma coisinha? She wants to say something. Que menina Alice, crescida. Indecisida, o que ela quer? She wants to see Alice also to grow up and be someone who decides what she wants. Objetivos. With her own goals, objectives. Determinadas. And to have determination as a human being. Não passar em muita coisa se também optar por outro jeito. And because especialmente outras pessoas. And she knows that she will go through a lot. She will also go. She will have to go through prejudice because you cannot change the people around. Alice, então, Alice, eu espero que ela cresce assim com eu como eu falei agora. She hopes that Alice grows up the way that I grew up, as I just said. Então, eu tenho muito orgulho da mãe dela. And I'm very proud of her mother. Yeah. Yes. Eu quero falar que é a minha afilhada de coração. Porque é que importa. Afilhada? Goddaughter. She's my goddaughter of my heart. Vai estudar com uma pessoa qualquer. And she wants her to feel and to be treated like anyone else. And to go to regular schools, not nothing special, to regular schools. She wants Alice, wow. She knows that Alice will grow up. And Alice will grow up and be happy because that's what matters. Thank you so much. Myself. Bom, gente, meu nome é Jonathan Chivei, eu sou o artista que criou esse quadro, porque ela é rainha, em inglês se chama Fashion Queen, e realmente esse quadro me tocou muito. O processo foi um processo bastante profundidade, tive que me adaptar um pouco ao pensamento de uma pessoa como a Tati. Eu quis criar a Tati nesse quadro como uma rainha, mas não somente uma rainha suprema, mas alguém que também tem a simplicidade de uma garota. Então nos olhos dela você percebe uma certa gentileza, uma certa sensibilidade. E porém nos músculos dela, ela é uma mulher que é uma batalhadora, ela realmente é uma guerreira. Em uma mão ela tem a espada, na outra mão ela tem o cetro de uma rainha, então ela mostra que ela tem o comando na vida dela, ela sabe o que ela quer, e também ela sabe que ela pode se proteger dos ataques que vêm ao redor do mundo, que ela ainda não acompanha, não aceita como ela é. Oi, boa noite, meu nome é Bruno, estou aqui representando a missão do Brasil na ONU, a missão está apoiando o Dia da Síndrome de Down. Na verdade, o Brasil, um dos países que participou mais na aprovação na ONU da celebração do Dia da Síndrome de Down. E, de fato, é um dia muito importante para botar em relevância as pessoas que têm essa síndrome. E que, como a gente discutiu hoje na ONU, são pessoas como qualquer um de nós, pessoas especiais como qualquer um de nós, na verdade. E essa é na realidade, a importância dessa exposição aqui. Quando eu cheguei aqui, eu perguntei para a Tati qual que era o quadro que ela mais gostava. E ela falou, não sei, acho que o quadro que eu mais gosto sou eu. E, não sei, é uma lição sempre escutar essas pessoas e ver o que elas podem ensinar pra gente. No caso, o que ela me ensinou falando isso foi que eu também sou especial, como ela é especial, ou seja, somos todos iguais, especialmente iguais. Esse trabalho, para mim, foi um desafio, foi algo muito interessante de fazer, mas, sobretudo, foi algo que eu já estava um pouco familiarizado, porque a luta pela igualdade, o envolvimento na causa de dar palavra, dar voz às pessoas que sentem discriminação ou que se sentem menosprezada ou de alguma forma discriminada pela sociedade,
sempre foi a minha luta. O desafio do Inside Out, quando ele foi me passado pela Lila, quando ela me chamou para fazer esse trabalho, eu não conhecia pessoalmente a Tati. Através de fotografias eu fui conhecendo, fui vendo o trabalho dela e fui me apaixonando. A proposta que eu tenho para esse quadro é que muitas vezes nós olhamos para as pessoas com síndrome de Down e ou nós infantilizamos ou nós, e falo sempre nós porque me incluo nessa sociedade, e atenção que eu tenho que me preocupar com isso, eu tenho que me preocupar em abrir mão de privilégios e abrir mão de atitudes e ações que muitas vezes estão naturalizadas na nossa vida. A proposta do anjo é exatamente essa, olha, ela é como se ela dissesse: você me dá asas, você me endeusa e me deusa, mas quem escreve o meu destino sou eu. Esse dia foi muito esperado por mim. Foi hoje um dia muito intenso, muito marcante, porque eu estou participando dessa exposição de duas formas, né? Eu participo como mãe da Alice e eu estou participando profissionalmente como fotógrafa. Mas eu acho que não teve como separar isso. Então, o meu coração, ele está todo aqui exposto, assim.